Siamo Portopelo, basta, já tem 500 caras do vaso, deixa o frango, filho. Fica dentro. Escutei. Manda só mais com os outros. E os tangi, leda moço. E o que é o glinda, o luxo. Olha aí, essa aí. Fala que a tia fica em casa, mãe. Deixa eu olhar com a massa. Fala cara, moça. Fala cara, moça. Olha aí, olha aí. O pixo, olha aí. Olha ali um pouco atrás. O pixo, olha. Sim, é cuidado, é pixo. Lá, sopaia, lá, sopaia. Olha aí. Vai, busca, vai. É panda rápida, panda, catar, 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 panda. Panda, busca o panda. Nicola, professora aqui. Panda? Panda isso? Panda? Rujo, só. Panda, sou mais. Frank, Frank. Cacá, Lisa, cacá, cacá, Lisa. Lisa, cacá. Ué? Cine să trăiască la mulți ani? Elisa să trăiască, Elisa să trăiască la mulți ani. Adică bă! La bă, lângă la chepană. Hai, le-am ciurit. Le-am ciurit la cine ai spus. Și-am ciurit că-i chepană. Andreea, Andreea, Mirelu, Andreea.